Esoteric, emoção que virou moda. Tudo. Ela encontrou na Arapuã as melhores ofertas pelos menores preços. Conjunto Sempre Toshiba 3 em 1 à vista, 62.900 ou em 4 pagamentos de 25.900 sem entrada, somente segunda, terça e quarta. Arapuã. Como se vestir com classe? Pegue uma garrafa. Coloque um rótulo. Conquiste prêmios e prestígio internacional. Não esqueça de uma marca e um nome com tradição de 125 anos. E atestando a qualidade, consiga assinatura original de Bacardi. Entendeu? Anota aí. Bacardi. Receita de prestígio. Não dá mais para esperar resultados. Vamos resolver. A Decide e a Dana Thaí estão lançando o plano Mude Já. Apartamentos prontos com a qualidade Norcom em condições super especiais. Super especiais no preço, na negociação, com troca. A condição é sua, você propõe. Mude já, negócio de pai para filho. Ligue Dana Thaí 222000 ou Decide 222-7227. O bom negócio é conversar. Fundo, é ótimo ser quadrado. Meu jeito de viver é quadrado. Meus amigos, todos quadrados. Ela também é super quadrada. E essa é a minha quadradinha. Natasha é diferente. Você pode servir pura, gelada ou on the rocks. Entre para o círculo dos quadrados. Natasha, você só mistura se quiser. Autopeças Santana sempre rodando com você. Filial Avenida Coelho Campos 356, com peças para toda a linha automotiva. Na compra de escapamento, colocação grátis. Casa Compensadora, lá você encontra dormitórios, salas, estantes, conjuntos estofados, móveis e eletrodomésticos por preços especiais. Casa Compensadora, Coelho Campos 506. Francicolo, tudo para revelações fotográficas e foto 3x4. Filme Fujicolo 135, 36 poses profissional por apenas 900 cruzeiros. Francicolo. Doutor Ricardo, o senhor pode me acompanhar? Acompanhar o senhor? Por quê? Eu tenho aqui um mandado de prisão.